Coca. Pra tu ver, no colégio do meu filho. Aí quem veio aqui hoje? Quem veio aqui hoje? Tino Marcos. Ele veio mesmo? Uhum. Quando tu falou Tino logo no início, eu pensei que era Tino Júnior. Mas é o Tino Marcos, não é isso? Aí ele veio. Tu viu a menininha falando ali, ah, ele me abraçou, uma celebridade me abraçou. Então nós vemos hoje em dia que não só no mundo religioso, mas também no mundo comum, existe a idolatria. Até o próprio colégio prega a idolatria. Aí como o Tino Marcos estudou nesse colégio aqui do meu filho, aqui perto do Grag, em Vista Alegre, no Rio de Janeiro, aí ele veio aqui e foi tratado como Deus. Entendeu? Deus. Então esse é o mundo da idolatria. Pessoas que idolatram pessoas, como na igreja, se for um pastor famoso, aí lota a igreja. Não consegue nem passar na rua direito. É esse o Brasil que estamos criando e já partindo do colégio. Já vindo do colégio, aprendendo a idolatrar pessoas. Pessoas. Tino Marcos, um repórter. Essas filmagens aí, fez. E daí? E daí? O que é que meu filho vai aprender com isso? A idolatrar? Ele não tá aqui para aprender a idolatrar. Ele tá aqui para aprender a estudar, não a idolatrar. Isso está na Bíblia, mas aí as pessoas querem idolatrar, meu Deus, a celebridade é isso, aquilo outro. É complicado, filho. Complicado. Não é brincadeira. Você pensa que é brincadeira, mas não é brincadeira. O negócio é sério. Entendeu? Valeu. Eu sou Lindomar. Sempre questionando tudo. Lindomar na área. Até o próximo vídeo.